www.flip.net. Por onde passa a reputação, e gente ligada, desconfiada, de chefe que é, na sua defesa, o balão é 10 e não tem medo, o sapato é o balão, o shortinho é lenda promoção, o relógio dela é caloso, mas se não é capaz de funcionar, vai de funcionar. E a roupa de luz, a roupa de ela se veste bem, só que tem um porém. Compra tudo barato, tá todo mundo ligado. Fala que comprou no shopping Salvador. É baratinho o caô, é baratinho o caô. É no braço, no braço. Tira a onda de Flip.net.